Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, dia das mães aqui em Portugal, dia especial, né? Dia das mães são todos os dias, mas hoje é um dia mais que especial, reservado aí, né, para as mamães. E eu quero desejar a todas aqui que nos assiste, tanto aqui estão aqui em Portugal, como as que já estão, que estão no Brasil, quero desejar, né, muitas felicidades, né? Parabéns. Sintam-se abraçadas, né? E é isso, né? Merecemos aí, como se diz, muitas flores, bombons e presentes para compensar aí todo o nosso esforço, né? A nossa dedicação com a casa, com os filhos, com o trabalho e por aí vai, né? Nós mulheres, graças a Deus, somos guerreiras, né? E estamos aqui no finalzinho de tarde, aqui vendo o pôr do sol, apreciando. Estamos aqui com os gatos, né? Tá aqui o tigre. O tigre tá aqui embaixo, saindo aqui de fininho. Tá saindo aqui a francesa. Ali na beira ali tá a sereiata. E é os gatinhos que sobraram aí, que ficaram com a gente. Então, lá em casa, gente, quero mostrar para vocês, já mudando de assunto, quero mostrar para vocês uma instalação que eu fiz lá, né, da máquina de lavar louça, que eu tinha falado com vocês na semana passada, que eu ia procurar, né, os, como é que fala, os conectores, que eu tinha visto um vídeo de como fazer. Então, lá é que vai dar para me explicar direitinho como que estava, e como que eu queria fazer para ela poder ficar certinha lá na cozinha e dar certo do jeito que tá lá. Então, vou mostrar para vocês a hora que chegar lá em casa, que a gente tá aqui no sítio, aqui sentadinha, aqui com ventinho gostoso e vendo o pôr do sol. Estamos até de blusa, assim, de casaquinho, assim, porque é tão ventinho, o ventinho é frio esse horário. Aqui já é mais de 7 da noite, mas ainda tem solzinho, agora já está escurecendo por volta aí das 9 e tá muito bom. Então é isso, gente, eu quero conversar mais com vocês, mas é depois que eu mostrar a máquina. Quero falar um pouquinho com vocês aqui sobre algumas coisas que, como se diz, do decorrer da semana, né? Coisas que aconteceram e como que a gente tem que agradecer a Deus por ter tantas pessoas boas assim ao nosso redor, que nos acolhe, nos abençoa, né? E Deus levanta aí as pessoas certas para nos ajudar na hora que a gente precisa, né? E para todo mundo se sentir aí que sempre está sendo olhado, né, por Deus, né? A gente nunca tá só. Então vou falar um pouquinho com vocês aí logo mais. Até mais. Olha que bonito que tá, gente, o sítio aqui, tá tudo verdinho, olha. Passarinho tá ali saltando ali no matinho, umas ovelhinhas saindo ali. Os cabritinhos tá longe, não dá nem para ver direito. Eu tô vendo eles porque eu sei que eles estão por ali. Mas olha, que maravilha que tá, olha. Os pastos agora tá com umas florzinhas roxinhas que parece lavanda. Tá a coisa mais linda. E o campo com umas florzinhas amarelas muito fofo. É de primavera mesmo. O solzinho lá, ó, que vai embora já já. Gente, tudo verdinho. Gente. Pera aí, ó. Olha o Nino aí. Mais fofinhos, olha a beleza do campo, gente, a beleza do campo. E a abelhinha aí, cara, pegando o pólen. Que coisa mais linda, gente, meu Deus. Tava ali agora, olha aí, gente, a beleza do campo. Os campos estão cheios dessa florzinha roxinha que parece uma, é da cor de lavanda, né? Parecia lavanda, não parece, mas são lindas.
lindas. Assim ficou a máquina agora, gente. É isso que eu queria mostrar para vocês, que a máquina ficava virada para aqui, né? A porta dela abria aqui do lado, por quê? Porque a mangueira da ligação de água aqui, tanto do descarte da água quanto da água que vai para a máquina, a mangueira era muito curta, então eu tinha que deixar ela aqui de costa para a mangueira alcançar lá dentro aqui, aonde que eu tenho ali as ligações ali dentro. Né? Tem as ligações ali da mangueira. Fica ali naquele cantinho. Tá um pouco escuro, não dá nem pra ver. Aqui eu guardo minhas coisas de limpeza, né? Então, o que que eu fiz? Eu comprei duas mangueiras, que foi o que pediu lá, aqui, ó. Duas mangueiras. Tanto uma normal, que é uma mangueira como se eu estivesse fazendo a ligação na máquina, e a da máquina mesmo, que já tinha, né? Então, o que que eu fiz? Eu comprei um nip. Olha, no vídeo, a pessoa que fez usou um nip de plástico. Eu não encontrei aqui de plástico. Eu encontrei esse aqui de metal mesmo, né? De fala galvanizado. E eu achei até melhor, porque fica um trabalho mais seguro, né? Mais bem feito. Comprei aqui um veda-rosca, né? Um veda-rosca, então. Vedei esse lado, vedei esse, junto as duas partes. Pronto. Aí alcançou lá. Tem até mangueira aqui, ó. Ainda sobrou mais que eu... Dei uma volta nela aqui dentro, ó. Ainda sobrou aqui mais mangueira. E essa aqui do descarte da água, essa aqui já é do própria máquina. E eu comprei essa outra aqui sanfonada. É tanto que se eu quisesse, né, que alongasse mais, que desse mais espaço ainda e tudo, é só puxar aqui a mangueira aqui, só puxar aqui, ó, que ela vem, que ela é toda sanfonada. Né? Então, aqui a água vem embora aqui, eu tive que fazer essa ligação aqui para poder fazer a emenda dessa mangueira com essa. Aí, essa ponta aqui com essa curva já veio nessa mangueira que eu comprei. Então, aqui eu fiz aqui a emenda aqui e fiz a emenda aqui na frente. E deu perfeitamente, aí fiz o teste, né? Fiz o teste, deu certinho. Parece que a máquina tá até funcionando melhor depois que eu fiz... Não sei o que que é, mas pra mim acho que tá diferente. Então, fica aqui, mesmo que a porta fique um pouquinho assim, ó. Não tem como fechar, porque não tem como a mangueira passar aqui por dentro. Por causa que aqui embaixo já tem nessa madeira. Não tem como fazer buraco aqui, porque a casa é arrendada. Então, não tem como, né, estragar o móvel pra poder fazer a ligação. Então, a minha opção é deixar assim mesmo. Tem que deixar... Ficar assim, entreaberto assim, não tem jeito, eu não tenho outra solução aqui, né? Aí fica aparecendo aqui a mangueira entrando, mas aqui no móvel, mas fazer o quê? Não fizeram ali uma entrada, sabe? Se tivesse ali por dentro, aqui ó, no móvel aqui, cortado aquela rodinha assim, pelo menos um buraco, que a mangueira entrasse, ia ser perfeito, mas também tinha que ser com aquela furadeira que faz o redondinho, né? Pra poder ficar ali bem certinho. Aí a mangueira, as duas mangueiras iam entrar ali e já ia sair lá de baixo mesmo ali, ó. Que ali tem ali, ó, a parte ali de baixo. É só subir a mangueira ali. Mas é isso. Quem sabe um dia, talvez, sei lá, o senhorio permitir fazer isso. Aí eu talvez faça isso, né? Mas por enquanto vai ficar assim mesmo. Então aí a minha intenção era virar a máquina para aqui, né? Para ficar bem do lado da pia mesmo, porque aqui a gente tira, né, as coisas e mete tudo na máquina. Então fica tudo assim, como se diz, mais à mão, né? Fica mais fácil, né? Então aqui tem até vasilha para guardar, ó, tá tudo limpinho. Aqui ela parou de funcionar agorinha mesmo, que eu coloquei louça para lavar e aí falta guardar a louça. Olha que ficou sabão aqui, eu nem sabia. Mas também eu comprei um sabão, gente, no Mercadona. E eu não tô gostando muito desse lava-louça não, sabe? Mas eu comprei ele, tem que usar, né? Lavar ele lava direitinho, mas ele deixa muito resíduo. Eu não gosto muito. Paciência. A gente vai experimentando as coisas e ver o que que dá certo, né? Então pronto, aí a máquina agora ficou assim, pronto. Ficou ótimo.
Olá, gente, tudo bem? Hoje é segunda-feira, cheguei agora do trabalho e eu gravei para vocês mostrando, né, um pouquinho a ligação que eu fiz lá da máquina de lavar louça. E ó, disparou uma buzina ali desse alarme de alguém, né? E eu falei que ia falar, conversar com vocês um pouquinho, mas o vídeo vai ficar muito grande, então vou deixar para conversar com vocês a respeito da semana, das coisas que aconteceram, né, e tudo. Vou deixar para conversar num outro vídeo, que eu quero mostrar também, aproveitar e quero mostrar para vocês uma engenharia que a Helena fez. Vocês vão ver que legal, gente. Aí a gente tá até falando que ela vai ser engenheira, porque ela gosta de inventar as coisas. Dessa vez ela fez uma coisa muito legal, uma engenharia muito interessante, e eu quero mostrar aqui para vocês aqui no canal. Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo aí. Nossa, né? Foi um pouquinho bate-papo, um pouquinho de bate-papo e mostrando aí a ligação que eu fiz lá na cozinha. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí a opinião de vocês, os palpites, né? O que eu posso fazer talvez para melhorar mais ainda, né? E é isso, gente, ó. Beijinhos.